Bom dia, gente! Começando mais um Rotina de uma Estudante aqui no canal. Hoje é segunda-feira, agora são 5 para as 11. E eu tô aqui esperando a minha aula de espanhol começar, que a aula é às 11 horas. Fiz um chá aqui, porque não ia dar tempo de eu fazer um café mais elaborado, tipo uma crepioca. E é isso aí, agora eu vou assistir. Eu li até mais ou menos umas 2h30, eu tô lendo Artemis Fowl, Menino Prodígio do Crime. Gente, esse livro é magnífico. E agora são 13h45 e eu vou começar os estudos da tarde fazendo uma atividade de educação física. Mas antes eu vou mostrar pra vocês uma coisa que vocês estão me perguntando bastante, que é o suporte do meu notebook. Eu tirei aqui ele pra vocês verem melhor. Eu comprei ele na Amazon e é esse daqui, olha. Eu comprei ele porque tem dias que eu passo bastante tempo no computador e aí eu pensei que ele seria bem útil, e tem sido. É esse daqui, pra quem quiser tirar print, olha, só pesquisar na Amazon o que vocês acham. E pra quem gosta de fazer compra online, eu tenho um recadinho pra vocês. Eu quero indicar pra vocês o Cuponomia, que é um site que te ajuda a economizar nas suas compras online, te mostrando sempre quais são as promoções e os cupons de desconto que tem nas suas lojas favoritas. Assim que tu abre o Cuponomia, ele já te mostra ali algumas promoções, alguns cupons do dia nas principais lojas. Mas tu pode ir lá naquela lupa e pesquisar numa loja específica e também adicionar a extensão do Cuponomia no Chrome, no teu notebook. Assim, toda vez que tu abrir um site, ele já vai te mostrar direto quais são os cupons e as promoções para aquele site. E além disso, também tem o cashback, que é quando tu recebe uma porcentagem do teu dinheiro de volta. E pra fazer isso é só tu clicar no link que tá aqui na descrição, criar a tua conta, que tu já vai receber R$5, e aí conforme tu for fazendo compras, quando tu atingir um certo valor, tu recebe uma porcentagem do teu dinheiro de volta. Mas lembrando que pro cashback funcionar, tu tem que ativar ele antes de finalizar a compra, tá bom? Então é isso, é só tu clicar no link aqui na descrição pra te criar a tua conta e também pra te saber mais informações sobre o
Moro, tá tão frio que tá complicado até de levantar para ver a aula. E eu confesso que tem dias assim que eu não consigo me levantar, acordo 2 horas depois sem saber o que que tá acontecendo. Aí quando isso acontece, eu acabo vendo a aula gravada depois. Mas eu vou tentar agora voltar a acordar cedo porque tem todo o inverno pela frente ainda, né? Nem começou o inverno, na verdade. Então, assim não dá para continuar. Terminei de ler Artemis Fowl. E aí, agora eu vou fazer uma anotação sobre ele aqui no tablet. Eu sempre faço isso toda vez que eu termino um livro, pra eu saber certinho sobre o que ele fala e sobre o que eu quero falar sobre o livro no vídeo dos livros lidos. Então eu tenho tudo anotado aqui desde o começo do ano. E também vou anotar aqui no meu bullet journal, tipo, o dia que eu terminei o livro, quantas páginas eu li hoje, a avaliação do livro, essas coisas. E o próximo livro que eu vou ler é Garotas de Neve e Vidro, que na verdade eu já comecei. Porém, eu tava muito ansiosa pra ler Artemis Fowl e aquele livro ali tinha menos páginas do que esse daqui. Então, eu fiz uma pausa ali aquele primeiro, mas aí agora eu vou continuar esse daqui. Às vezes eu faço as anotações sobre o livro enquanto eu tô lendo mesmo, não só quando eu termino, porque às vezes, tipo, eu tô lendo e falo, nossa, eu preciso falar sobre tal coisa desse livro no vídeo dos livros lidos. Aí eu vou lá e anoto pra eu lembrar. Porque senão, por mais que tenha sido uma coisa assim super importante, depois eu com certeza vou esquecer, porque eu vou lendo outros livros. E aí é quase impossível eu lembrar de todos os detalhes do que eu queria falar.
Depois que eu fiz esteira, eu tomei um banho, almocei e fiquei lendo até agora, que são 4h30. E agora eu vou começar os estudos do dia. Digamos que o que eu estudei na terça-feira, eu não estudei de novo o resto da semana. Eu fiz bastante coisa, porque tinha algumas atividades que eu queria me livrar de uma vez, porque já fazia tempo que estava ali, e às vezes tem algumas atividades que tem um prazo de entrega mais longo. Eu não gosto de ficar deixando para depois, sabe? Porque senão mais pra frente vai vindo mais atividade, vai ter mais coisa. Então, mesmo que tenha um prazo de entrega mais longo, eu prefiro já deixar pronto. Aí ali eu tava grifando um PDF de geografia, porque era um texto e aí tinha algumas questões. As primeiras eram sobre o texto em si e as outras eram sobre o conteúdo, assim, no geral, que a professora passou. Então, eu grifei ali o texto, tudo certinho, e aí depois eu fui fazer as atividades. Coloquei ali, tipo, um timer, sabe, do método Pomodoro. Eu vou deixar aí na tela o nome do aplicativo que eu usei, ele é gratuito, tá bom? E eu fiz as atividades no Caderno Studies Letícia. Inclusive, pra quem não tá sabendo, semana que vem é o lançamento da coleção Studygram do Caderno Studies. Que pra quem não sabe, essa coleção vai ter 4 capas feitas por 4 embaixadoras. Eu sou uma delas e, sério, gente, eu só digo uma coisa. Essa coleção tá incrível, vocês vão amar, então não percam a live dia 18, terça-feira que vem, então já anota aí pra vocês não perderem, e se tu tá assistindo esse vídeo depois do dia 18, já corre lá pro site, o link tá aqui na descrição, lembrando que a gente tem cupom de desconto, é só tu usar MA quando tu for finalizar a tua compra, e gente, não perde tempo, porque certeza que vai esgotar super rápido. Agora que eu terminei a atividade de geografia, eu vou assistir uma videoaula de história na sala do saber. Sério, gente, eu amo fazer revisão de história. Por mim, eu só fazia isso, eu não estudava mais nada. E, atualmente, eu tô revisando as aulas do nono ano. Antes eu tava fazendo revisão do primeiro ano. Só que daí eu percebi que às vezes o professor citava alguma coisa das aulas do nono ano que eu não lembrava. Então, eu resolvi começar lá do nono ano de volta. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aí aqui as aulas de história, ó. No momento eu tô assistindo as aulas de história geral.
E assim, eu tinha feito uma anotação, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu tinha feito essa lista aqui com as matérias do primeiro ano pra revisar. Só que daí acabou que eu não segui a lista porque eu pensei. Não vai dar muito certo porque é bastante videoaula. E como na sala aparece aqui, olha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aparece assim um certinho nas aulas que tu assistiu, olha. Aqui eu não assisti a aula que eu assisti. Então não tem necessidade de eu fazer uma lista e marcar aí que eu assisti a videoaula, porque eu posso ver por aqui. Então como que eu vou me organizar? No começo de cada semana eu vou vir aqui e vou fazer uma lista com as videoaulas que eu quero assistir naquela semana. Eu fiz isso recentemente, só que eu coloquei num post-it, olha. Inclusive acho que eu nem terminei de marcar as videoaulas que eu assisti. Aqui, olha. Eu anotei aqui nesse post-it, coloquei na primeira divisória do caderno. Porque eu organizei ele assim, ó. Aqui estão os meus resumos do ano passado. Aí eu coloquei essa divisória aqui pra marcar onde começam os resumos que são revisões, olha. Então agora eu vou anotar aqui na caderneta porque eu acho que vai ficar bem melhor, bem mais organizado. Então é isso, agora eu vou assistir uma videoaula. Antes de começar a estudar, deixa eu só mostrar uma coisa pra vocês. Livros. Chegaram esses dois livros aqui pra mim hoje, mas eu não vou abrir, eu vou me segurar, porque tem mais alguns livros pra chegar. E eu quero deixar pra abrir todos num vídeo de unboxing, sem ser que nem eu fazia, sabe? Que tipo, quando os livros iam chegando tipo meio que aleatoriamente durante o mês, eu gravava separadamente cada dia que chegava e aí depois eu juntava tudo no vídeo. Mas eu não gosto muito de fazer isso. Então, eu vou tentar dessa vez me segurar pra gravar um unboxing com todos os livros no mesmo dia. Vai ser muito difícil, porque amanhã tá pra chegar um livro que, assim, eu comprei na pré-venda e eu tô, assim, surtando. Mas é isso. Terminei de ver a videoaula, agora eu vou organizar essa bagunça aqui que tá a minha escrivaninha e depois eu vou editar um story vlog. Aí eu organizei a escrivaninha e depois eu editei o vídeo e aí os meus pais chegaram do mercado e eu fui ajudar a limpar as compras, depois eu fui jantar e aí depois eu fui dormir e acabou que eu não gravei mais nada. Mas é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigada quem assistiu até aqui, até a próxima e tchau!